Vocês estão, mano? Tudo beleza com vocês? Mano, no vídeo de hoje, bom, eu, o Igor e o Adriano GT, que já está lá dentro do casarão, voltamos aqui nesse lugar pra gente dar uma olhadinha, porque aparentemente tá um pouquinho diferente de quando eu vim a primeira vez, e até mesmo já vou fazer aqui um acompanhamento pro Igor pra gente dar uma aventura dentro desse casarão, que assim, cara, ainda é um grande mistério esse local aqui. O casarão em questão é esse lugar aqui, e até então a história que o Igor conhece, que é a história verdadeira desse lugar, é que ele pertenceu a um coronel que, após ele falecer, ele acabou deixando esse casarão de herança para, tipo, seus filhos, para seus descendentes. E desde então o casarão acabou meio que ficando fechado. Mas aparentemente esse lugar aqui, ele meio que ia ser reformado, ou ele até chegou a ser reformado, como que a gente viu lá dentro, né, para virar algum tipo de hotel fazenda ou um tipo de restaurante até. Porque se a gente olhar aqui em cima, tem uns postes de iluminação ali, e meio que aqui ia ser um estacionamento, cara. É onde o pessoal parava o carro e já ia pro casarão. Mas você disse também que tem aquela teoria, né, que o pessoal conta que esse coronel, ele acorrentava as pessoas ali, né? Tem essa teoria aí, o pessoal fala isso. Que, mas ele acorrentava então as pessoas escravizadas, é isso? É, o pessoal fala que é isso. Fala que ele deixava as pessoas dentro daquelas grades lá. Daquelas grades. Isso é verdade, mas o pessoal fala isso. Ah, é uma teoria que o pessoal conta, né, então... Você pergunta pra qualquer um daqui da região e fala isso. Mas, no demais, ninguém mais sabe nada sobre. Não, sabe nada. Vamos lá ver como que o lugar tá, dar uma voltinha nele. E depois, mano, a gente vai ver o que a gente consegue fazer. Mas eu vou aproveitar e vou mostrar pra vocês um pouquinho da parte de fora, ó. Tanto que aqui, ó, tem umas paredão de pedra ali, ó, do casarão, que já dá acesso àquela frente. Tem aquela ali, não sei se é um tipo de tulha, talvez, ou uma coisa de energia, mas acredito que seja mais uma tulha ali, talvez. Um curralzinho aqui. E lá todo o casarão. Então vamos lá, que a gente vai entrar lá naquela porta. Porque aquela porta, quando a gente veio a primeira vez, ela tava fechada, né? Isso a gente tem que ver se tem porta lá ainda. É, tem que ver se tem porta. Não sei se tem porta lá ainda. Mas ó, vamos dar uma olhadinha lá pra gente ver como que tá. Mas cara, na moral, esse lugar aqui é um casarão muito, mas muito bonito mesmo. E assim, é bem antigo. A gente não sabe quantos anos esse lugar ainda ele tem de construção. Mas eu chuto que ele tem aí uns quase 200 anos no mínimo, mano. Porque dá pra ver que a construção dele é bem antiga. Que esse lugar aqui, ele é histórico, cara. E ó, aqui ó, o chão todo tijolado, então era meio que um terreirão aqui mesmo, ó, né? E o casarão, ele é de um jeito que ele ficava virado para suas terras. Então tudo isso daqui, ó, pertencia ao casarão. Talvez ainda pertença. Só que lá no fundo, a gente olha, ó, tem um sítio lá, tem um sítio mais ali, ó. E o pessoal, mano, aqui não conhece a história do local. Vamos chegando aqui mais próximo de uma parte do casarão, que era a entrada principal desse lugar aqui, ó. Bem aqui, ó, é onde tem a escada, ó. Numa parede de pedra ali, que não dá pra ver. Mas aqui é a escada principal, né? Que já levava lá pra cima, só que a entrada de fato é por lá. Por lá por cima, que você acessava ali, ó. Tem uma e duas portonas ali. Tem a fonte ali em cima. É verdade, né, Igor? Você falou que tem uma fonte ali, né? Ali mais ou menos onde tem um bico ali, ou pra baixo, tem uma fonte ali, ó. Mas bom, vamos entrar ali no porão pra gente dar uma olhadinha. Mas olha aqui, ó, quantas janelas. Aqui, ó, tem até essa portona de grade, cara. Olha isso. Portona, né? Janela de grade, de ferro mesmo. Achei que era de madeira quando eu vi a primeira vez. E é ferro no negócio, mano. É ferro puro. Tudo detalhado aqui também, os corrimãozinhos. E aqui a entrada do porão. Dá licença aqui. Ó, já tá. Olha pra ver, mano. Tá aberto aqui e tá aberto lá, ó. Deixa eu pegar meu holofote aqui pra iluminar certinho. Mas já tá tudo aberto aqui.
Então acho que por aqui tem acesso até por dentro do casarão também. Mas tem todo um porão pra cá pra gente dar uma olhadinha. E a gente entrou por aqui, né? E aqui é toda a... esse primeiro porãozinho. E é pesadão aqui, mano. É, mano, bitelão essa porta, né? Daí pra nós mostrar pra galera o peso aqui. Não, é muito pesado. Tipo assim, ó, tem que fazer uma força pra empurrar. Oi, você viu aqui que os alicerces é tudo de madeira. Nossa, tipo, isso aqui é tudo árvore, cara. É tipo do jeito que você falou, no machado. Cavadinha lá, dá pra ver as cavas dela. Verdade. Nossa. E aqui tem essas crinas aqui, ó. Sei lá, será um cavalinho. Ó, o serrotão aí. Olha pra ver, gente, como que é. Toda outra portona de grade. Pra cá, ó, a gente já dá acesso àquela janelinha ali, ó. Olha aí a janela. A janela aí. Doideira. E era só um quadrado mesmo, mais nada. E aqui tem um quadro de energia antigo. Olha esse quadro de energia aqui. Um quadro de energia? Sim. É, antigo, ó. Nossa. Aqui é a chave dele, eu acho. Nossa, é verdade. Caramba, esse aqui é antigo, hein? Esse parece que não tava ali. Não, então, nunca vi ele mesmo, não. Acho que tava debaixo desse saco aí, talvez. Pode ser. É. E, ó, aí tem aqui, ó, que a gente já acessa lá pra dentro da sala do casarão. Ali, né, da parte de dentro. E, ó, como eu falei, ele ia passar por uma grande reforma aqui. Muitas paredes lá dentro estão meio que rebocadas, diferente. Tem essa tintura branca na parede também. E aqui, ó, tem até um pedaço de porcelana. Aí. Será que é da época isso aqui? Pedaço de porcelana? Pode ser. Doideira, né, mano? Bonitinho. Bacana. Bom, eu vou ir voltando aqui, gente, pra gente ir mostrando. Mas ó, tem. Isso aqui parece com um tipo de. Talvez aquela roda d'água, né? Talvez. E pra cá, ó, a gente vai acessando mais ali nos fundos, onde é o restante do porão aqui do casarão. Mas olha isso aqui. Toda a estrutura por baixo, ó. Toda a estrutura por baixo. Tipo assim, eu não sei se esse casarão aqui ele era do período de pessoas escravizadas, né? Mas é muito estranho aquela porta. Talvez seria só algum tipo pra segurança. Ou talvez é isso mesmo que o povo conta, né? Que era pra trancar fé pessoas ali. Mas olha isso daqui que eu reparei, cara. Se a gente reparar aqui, ó. Desde ali. Ó. Passando nessa vigona toda. Até lá. É uma só. Você reparou isso, Igor? Que ó, tá vendo essas aqui, ó, de travessada assim? Sim. É uma madeira só. É uma madeira só? É uma só, não tem emenda. Tá, oh. Adriano. Será? Tá vendo essas aqui, ó, de travessada assim? Sim. É uma madeira só. É uma madeira só? É uma só, não tem emenda. Será? Tá muito rápido. Será que o Adriano tá lá em cima já? Mas como é que ele já ia estar aqui na sala? Como é que ele já ia estar aqui? Aqui é a sala. Então, né? A voz dele tá lá pro fundo. Tem esse portão aqui, madeira, que já leva pra cá, ó. Onde a gente tem um pedaço da vista do casarão. Tá meio chovendo agora. Mas ó, a gente escutou andar aqui em cima da gente. Só que sei lá, parece que eu tinha escutado a voz do Adriano pra cá ainda. Então tá tudo aberto aqui em cima. Verdade. Porque ele já saiu pra fora? Já saiu pra fora? É. Quer ver? Ah, então. Ué. Sei lá, hein? Cadeira estranha. Mas bom, tá aberto, tipo assim. Tá aberto? Tá claro. Ah, não, mas aqui é a área ainda, né? Aqui é a área, é verdade. Mas viu, deixa eu falar pra você. Por mais assim, antigo, sei lá. Eu não sinto que aqui tem uma energia pesada. Não mesmo, né? Não verdade. Tem. Mas olha, gente. Só eu que senti quando eu vi a primeira vez, mera mesmo. Ah, mas você veio com medo do cachorro também, né? É. Ó, aqui a gente chegou no. Ó.
A gente veio dali e chegamos aqui no final, onde tem o fogão a lenha, aquele pedaço aqui, tudo. Pra cá, aquela saída que leva pra baixo. E pra cá, essa escada que leva pra dentro do casarão. Mano, que é gigante. E ó, a escada em si é feita de pedra, cara. Essa aqui. Isso aqui é muito antigo, ó. E com certeza foi talhado na mão. Então, talvez sim a teoria de ter pessoas que tiveram pessoas trancafiadas ali. É, pessoas escravizadas, talvez faça sentido agora, mano. Talvez sim. Mas ó, vou acessar aqui pra cima. Nessa parte. Tem aqui da direita, né? Esses cômodos. Tem outro aqui. E já tem um cômodozão ali, ó. Que esse cômodo aqui é aquele que tem aquela colmeia gigante, mano. Ó, que caiu. Olha isso. Olha o tamanho dessa colmeia aqui. Ela caiu de lá, ó. Lá de cima, ó. Tanto que tá pingando água lá, ó. Pra ver. Caramba, mano. O bagulho era grande, hein? Pra ver o tanto de tempo que isso aqui tá abandonado. Porque olha o tamanho disso. Isso daqui deve ter demorado no mínimo 5 anos pra ficar desse tamanho. Sei lá. Mas olha isso aí. Pra chegar nesse tamanho e ninguém fazer nada, fazia muito tempo que tava abandonado. Muito. E ó, aqui já tem uma porta que leva ali pra cima do casarão. E ó, aqui já tem essa porta que dá acesso ao meio ali, né? Onde tem tipo meio que um jardinzinho. Aí ali tem uma janelona que dá acesso à área. E aqui eu não tinha nem reparado, ó. Mas aqui tem uma porta que já leva pra área, a zona da frente ali também, ó. Olha aí pra ver que legal. Mano, é muito grande, velho. Grande pra caramba. E ó, aqui a gente acessa todo o casarão em si. A porta, ó, tá aberta. A gente deixou essa porta fechada, mano. Fechada, a porta aqui já dá acesso a área do casarão, assim, ó. E ó, que eu tava falando, ó. Meio que foi rebocado todo o casarão, tá vendo? Foi meio que rebocado todo. É um reboque mais novo, sabe? Por conta que tá bem feitinho, tá? Parece que perdeu a originalidade um pouco do lugar, sabe? Aí tem esse outro quartão, comodozão. Mano, não dá pra desenhar muito bem aqui, porque, sei lá, não sei onde teria a cozinha em si do lugar. Se a cozinha realmente seria aqui, nesse pedaço, eu não sei. Mas que é legal, mano. Bem doideira aqui. E aqui é onde eu falei, ó. Que é o jardinzinho lá, ó. Que acessa lá no meio, né? E eu sei que do outro lado lá tem outro. Tem outro jardim também. Mas ó, olha pra ver o tamanho desse escombro, cara. É enorme, enorme, enorme. E ó, vocês estão vendo que o Adriano tá indo pra lá agora. Aquele espaço não era o Adriano. Eu vou até comentar com o Igor isso, mas aquele espaço não era o Adriano, não era ele. Era outra pessoa, sei lá. Bom, gente, contei pro Igor e até encontramos o Adriano aqui, que ele acabou de finalizar o vídeo dele. E realmente ele falou que não era ele que tava lá, porque na hora que eu cheguei aqui, o Adriano tava indo pra lá nesse exato momento que eu tava aqui. E aí eu fui voltar pra contar pro Igor. Mas que legal, é legal, mano. Bem doideira aqui, bem doideira aqui. Ah, Adriano. Viu, deixa eu falar pra você. Na hora que você entrou aqui, essa hora que nós chegou aqui, a primeira vez que tava indo pra lá? Foi. Então não era o Adriano. Mas, mano, sei dizer pra você que foi estranho isso daí. Mas você repara, olha o tamanho disso, cara. É tudo muito grande, sabe? Muito alto, tudo muito exorbitante, exagerado até, poderia se dizer assim. E ó, o Igor tá nesse pedaço aqui. Mano, não era o Adriano mesmo, velho. Não era mesmo, mano. Que coisa louca, hein? Não, foi bizarro agora, mano. Foi bizarro. Bizarro. E o pior, sabe por que não era mesmo? É. Porque que se fosse ele, a gente ia escutar o passo. Ele ia escutar ele falando com o pessoal na câmera. Exatamente. E só escutando o passo assim. Caramba. Então, nossa, foi foda. Foi doideira, mano. Foi doideira. Exato. Tem outra porta aqui, ó. De acesso lá pra cima. E olha aqui. Usaram isso daqui, ó. Ali da sacada da casa pra travar a porta. Olha que legal, mano, tudo detalhado. Isso aqui foi feito recente, aparentemente. Porque parece que foi feito por máquina. Até o corte tá bem perfeitinho. Mas é doideira. E a gente escutou os passos assim, ó. Certinho, mano, certinho. Que doideira. E ó,
um banheiro aqui, né? Já acessa ali aquele meio. E aí já nessa sala aqui é onde tem aquele guarda-roupão, ó. Enormão ali, ó. Que é gigante, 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 gigante. Tipo, tem essa primeira porta, ele já tem outra lá em cima. É pra vocês terem ideia, mano, quão grande é esse local aqui. Muito grande. Talvez aqui esse pedaço poderia ser até uma sala de jantar, ó. Porque abririam as portas aqui. E ali é meio que um lugar, como pode dizer, recluso. É um lugar privado para as pessoas poderem transitar e ficar tomando um arzinho até. E olha aí que doideira. E aí eu sei que tem mais casarão pra cá e tem mais casarão pra lá. Ó, eu acho que eu vou dar um acesso pra cá antes de sair ali fora. E ó, vamos ver aqui como que é. Ixi, é a portona aqui. Mas ó, aí já tem um cômodo pra lá, aqui e aqui, ó. E acho que os passos que a gente escutou, mano, foi por aqui, ó. Foi aqui, ó, que a gente tava lá embaixo. Eu tava mostrando aquelas madeironas pra vocês. E foi por aqui que a gente escutou os passos, ó. Dá licença aqui, né? Eu, hein? Doideira, mano. E ó, aqui atrás da porta não tem nada, mano. Eu vou até olhar aqui atrás da porta pra gente ver. Mas não tem nada. Olha aí. Eu só tenho essas marcas aqui, ó. E ó, marca de pé descalço na porta, mano. Eu, hein? Doideira isso. Ah, essa parte por trás é vermelha. Doideira. E aqui, ó, dá pra gente ver a vista do casarão. Olha pra você ver como é que o tempo é maluco. Já tá abrindo até sol. Chove, abre sol. Mas ali é a vista do casarão. Bem legal, mano. É legal mesmo. Ó, batendo as portas. Ah, doideira, hein? E aqui, outro cômodo. Que aqui já foi bem reformado, foi de concreto e tal. E ali toda a varanda que a casa tem. Ó, voltando pra cá nessa parte. O menino Igor tá aqui fechando pra ver. Você tá fechando pra ver como que é? Nossa, doideira, hein, mano. Olha o tamanho disso, cara. Legal, hein. E é grande. Aí aqui aquele pedacinho que eu falei pra vocês, hein, da sala de jantar, ó. Ali, que já também tem uma porta pra lá. Daquela outra parte, ó. Bem bonito. Talvez aqui deveria ter uma fonte. Será que tem uma fonte aqui? Vamos ver. Ah, aqui não dá pra ver porque o mato aqui tá bem alto. Mas poderia ter uma fonte aí. Ou era só um jardim mesmo, bem bonitinho aqui, ó. Bem bacana. E ai, tem acesso aqui sim, cara, olha. Olha lá. A entrada lá, ó. Não sei, deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui tem uma abertura ali, ó. Que acessa pra cá. Voltando aqui pra dentro do casarão, passando mais pra cá, né? A gente foi pra lá, só que agora passando pra cá, a gente vai acessar ali aonde tem aquela escada lá, que já acessa a parte de baixo aqui, ó. Olha isso, mano, ó, pra vocês verem. Outra sala gigante, que não dava pra saber o que poderia ser aqui. E ó, a gente escutou os passos, acho que foi aqui, nesse cômodo. É. E aí indo pra cá, ó. Ó, aqui já é a entrada principal do casarão, ó. Ó. Tanto que tem a porta que vai ali onde eu tava agora. Aí tem aquele cômodozinho. Uma das portas principais é essa aqui, né? Que já acessa ali à frente. Que eu acredito que agora até dê pra abrir. Vou tentar abrir ela pra gente ver se a gente consegue acessar ali e tentar mostrar a fonte. Mas aqui, ó, é aonde tá aquela escada, ó. Olha aí, ó. A escada aqui, ó. Que também tem outra porta aqui. Mas, ó, essa escada aqui, ó, já leva lá pra baixo. Onde a gente tava ali, ó. Que eu vou tentar mostrar pra vocês, gente. Deixa eu ver, ó. Ó, a escadona de pedra também. E, ó, a escada leva lá, ó. Ixi, agora a porta é fechada, hein. Ixi, e agora, hein? Sei lá. Quem fechou essa porta? Ui, qual é que é aqui? Quem fechou, sei lá. Mas, ó. Vamos vir aqui. Pra gente ver. E, ó. O que aconteceu? Ah, madeira tem barulho. Ô, oh, eu acho que dá pra nós abrir aqui agora pra ver a frente, mano. Nossa, verdade, hein? Ó, acho que se levantar esse aqui, ó. Aí, ó. Depois a gente encosta, mas ó. Vamos ver. Nossa, é difícil abrir esse mesmo? É, porque ela... Ah, acho que por fora deve ficar lá. Acho que não. Nossa, olha o sol, Igor. Não, olha o sol. Mano, que porta pesada. É pesadona, pra caramba. Nossa. Mas olha aqui, gente. Saímos.
na sacada, ó, pra ver como é que o tempo é meio maluco. Doideira aqui, velho. Doideira, ó. E aqui, ó, é onde tem a fonte que o Igor falou. Tem a escadinha que a gente desceu que tá cheio de tatuagem naquele dia. Mas aqui, ó, olha a fonte, coisa linda. Deixa eu tentar mostrar aqui. Ó, tem a fonte ali, ó. Mano, eu vou chegar lá mais perto pra vocês verem. Tem ali a parte de cima, ó, que tem o bico. E aí, ó, a fonte, ó. Olha que bonito. Caramba. E lá pra trás tem outra escada lá. Aquela escada lá, ó, já leva lá pra cima. Agora, vamos sei lá naquela área da frente pra gente ter a visão de lá. Bom, e voltando aqui no casarão, a gente vai vir bem nessa área aqui pra dar uma olhada. Depois a gente vai travar essa porta de novo. Mas olha aqui pra vocês verem, cara. Que doideira esse lugar, mano. Tem toda a sacadona. Tem as portonas pra lá, pra cá, ó. E toda a varandona aqui do lugar. Mano, é muito show esse lugar, né? Nossa, é muito da hora. É muito um solzinho que abriu. Tá, abriu um solzinho legal, mano. E as janelas tudo aberto, né? Tudo aberto, tá tudo fechado, é, tá bem escuro lá dentro. Nossa, legal, mano. Olha o lagartinho. Ué, que bonito. Eu, o que eu mais acho, o piro é nesse daqui, mano. No coxo? Né? É um coxo de madeira, mas tipo, tá aqui, sabe? É, verdade. Oh, tá servindo eu... como mesmo, será? Servia como mesmo? Mano, mas sei lá. É estranho, né? Aí, é estranho estar aqui, né? Bem estranho. Bem estranho. E pra cá, ó. Tem toda a parte de trás, né, que já sobe lá pra cima no casarão também. Aqui talvez alguém fez uma fogueira ou algo do tipo. E pra cá é a parte da frente aqui, ó, da visão. Que a pessoa ficava aqui na área e ficava admirando essa vista que tem pra cá, ó, do casarão. Poxa, aqui tá meio penso aqui, hein. Ficar aqui não. Olha que lugar doideira, mano. Muito show aqui. Mano, a vista disso daqui, sabe, tudo, é muito da hora mesmo, ficar aqui, é bem legal. Realmente, o lugar é muito bonito, mas e aí, qual a sua teoria sobre aqueles passos? Seria o Adriano ou não? Deixa aqui nos comentários. E então, nos vemos nas próximas aventuras, é nóis, tamo junto e fomos!